Olá, você que tem moto estrada, Twister ou Phaser e quer carenar sua moto ou tunar, grande oportunidade aí, ó. Kit de carenagem para a moto Shinerai Racing. Kit composto por rabeta traseira, spoiler central, tanque de combustível completo, mais duas carenagens laterais por apenas R$ 700. Então não perca tempo. Adquira já o seu kit, produto usado, original, em boas condições de uso, como podem ver, ó. Tanque completo, viu, gente? É o tanque mais a capa de tanque e a tampa do tanque de combustível. Produto usado, como podem ver, em boas condições de uso. Volta a lembrar aí, a única parte que tem detalhes, que está com mais uso aí, em depreciação, é a rabeta traseira, tá? Mas o restante... produto usado, mas bem novinho, como podem ver, por apenas R$ 700, esse kit em promoção no Guarani Autopeças. Não perca tempo, compartilhe com os amigos aí que você sabe que tem interesse por colocar na moto. E não perca tempo. Interessados devem contactar via WhatsApp, prefixo 31, fone 98648-5098. Convido também para fazer parte dos nossos grupos Guarani Autopeças e também o grupo Motos Carenadas Tuning e Adaptações. Vocês encontram o link de encaminhamento logo abaixo na descrição do vídeo.